horas de sofrimento os aguardam. Hakatekoi é o quê? Vem pra cima, em japonês. Não, não é de Boku no Hero não, cara. Vários animes falam Hakatekoi, tá ligado? Uma ideia que é marcante em alguns animes em específico, mas vários animes falam, tá ligado? Já vi Jojo, muito engraçado, mano. Eu amo Jojo, cara. É muito bom. Top mais difícil que eu enfrentei no competitivo? Cara, na época foi o Parang, mano. Tava bem chato. Cara, não entendo. O Parang é bom, mas ele tilta em playoff, cara. Eu não entendo. Que... Cara, não entendo. É bizarro isso. Me assusta. Não vi sentido algum. Nossa, o cara joga da mesma forma, velho. O cara me pingou porque ele queria ajuda, mas eu não tinha como ajudar ele, precisava no level 4. Ele é burro. Ele tinha que esperar eu pegar level 4. Ô, mano, sabe o bagulho? Eu, particularmente, sinto que eu sou bufado em playoff, sabia? Tipo, eu sinto que parte de grupos assim, eu tô de boa. Mas aí quando chega playoff, eu fico mativadaço, mano. É outra vibe, cara. É bagulho diferente, tá ligado? Eu joguei playoff na NTZ em 2017, mano. Nos dois splits. Me senti muito bem. Infelizmente, a gente perdeu. Mas, mano, é outra parada, tá ligado? Porque, tipo, tu pode inventar muita moda, mano. Tu se sente muito mais solto, cara. É outra pegada, tá ligado? É muito maneiro, mano. Cara, então, ó, rapaziada, quem me viu jogando na Rengiga, realmente, minha performance lá não foi muito boa, tá ligado? Mas eu jogava muito bem antes, mano. Fiz, tipo, quem não acompanhou nas antigas aí, procura uns vídeos pra ver, tá ligado? O meu auge, assim, foi na NTZ em 2017, mano. Cara, bizarro, ele pulou muito rápido, mano. Nossa! Não caralho! Consegue, né? Mano, que ridículo, digo mal. Errei meu E, mano, cara. Cara, eu vou fazer rir esse jogo. Cara, sabia que eu já fui amigo de um moleque que morava na República Tcheca? Bizarro, né? Moleque morava na República Tcheca. Eu nem lembro se ele falava português direito, mano. Muito diferente, mano. Queria ignorar esse cara aqui batendo na torre, mano, mas acho que não vai dar pra fazer isso. Ah, mas que dá um otário e morre. O que será que eu tô, mano? Opa! Caralho, velho. Pior que eu joguei mal, dei meu rap pro lado errado. Porra, essa. Quando é que eu pretendo postar FA pro competitivo? Não sei ainda. A hora vai chegar. Nice, deu boa. Dedé perdeu tudo no cassino, nem fudendo, mano. E essa barba de bandido, gostou?
Tô jogando meio lento, cara. Perdi 15k na roleta brasileira. Tô num desespero que não podia perder essa grana. Dá um conselho. Porra, meu pitbull, que merda, hein? Cara, você tem que dar uma grana que não vai te fazer falta, mano. Não pode brincar muito, tá ligado? Mas tá suave, mano. Acontece, tá ligado? O negócio é, a sua vida não acabou, entendeu? Você tem a sua vida aí pela frente. Tu pode trabalhar aí pra recuperar as grana, tá ligado? Ficar de boa. Quanto é essa, Miss Murphy? Tá com que rank? Mano, tô com 600 pontos. Exclamação ela aí no chat, ó. 528 pontos. Quê? Não! Que isso, cara? Porra, por que que não foi o bagulho, mano? Caraca, cara. Queria acompanhar o pulo dele, mano. Mas ele entrou na fog. Tenho foto com o time de 2017, quando veio jogar contra o Team One. Ah, foi pro Espírito Santo, né? Foi o Challenge of the Gods, cara. A gente ganhou, mano. A gente ganhou, foi 3-2, cara. Foi tenso. Tenso demais. E eu ganhei o bagulho solo, cara. Eu tava de Fiora o último game. Aí eu cancelei o recall dos caras, ganhando tempo. Mano, eu fiz um bagulho muito arriscado. Eu dei predict no combo da Alistar. Repostei, ganhei tempo, a gente ganhou o jogo, mano. Foi pica. Tava na NTZ na época. Era eu, Absolute, Zirig, Shin e Envy. Memória tá em dia, cara. Pô, isso aí foi muito marcante pra mim. Eu tenho até hoje a medalha, cara. Tá aqui, cara. A medalha do Challenge of the Gods. Ó, pega a visão. Challenge of the Gods. Até hoje. Eu ganhei ciclo desafiante pela PEN, tá ligado? Carreguei lá. Não carreguei não, na real, mas foda-se. Ganhamos. Tá ligado? Era eu, Minerva, Tim, Eza e Matsukaze. Não vai dar não. Caralho, que isso? Virei bronze, cara. Acho que é pressa pra acabar o game, mano. Cara, tem uma play que eu fiz no circuito que foi bem maneira. Foi quando eu tinha um ano, cara. A Team One era Absolute, Jojo, Takeshi, Forlan e Skybart. Eu fiz uma play de KO muito braba. Vou achar aqui pra vocês. Matsukaze fumando maconha, mano. Que porra é essa, cara?